Ora, eu, seu Francolino, vim aqui contar um causo muito quente. Sim, porque este causo é de época junina, né? E sempre época junina nos lembramos de fogueira. E aqui na minha ilha querida de Santa Catarina, também conhecida há muito tempo atrás por Nossa Senhora do Desterro, se faziam lindas e maravilhosas e enormes fogueiras, mas como essa que eu vou contar o caso dela não tem igual. Fogueira bruxólica junina, assistida por bruxas vassourinas, que vieram lá das outras bandas do pescoço da terra como convidadas especiais. Uma bruxa loa, muito dançadeira de fandango, salta a fogueira por dentro das labaredas para provar para as suas amigas que fogo e brasas das fogueiras oferecidas ao Crespo São João Batista não queimavam ninguém. É só para as bruxas mesmo. E se eu fizer isto, me queimo todinho. Bem, mas é que elas saltavam alto mesmo. Outra bruxa ilhoa faz uma demonstração com fogos pirotécnicos. Ela metamorfoseia os foguetes caboclos em elegantes naves espaciais, com mensagens também, claro, elegantes, dirigida ao Crespo aniversariante na sua residência celestial. Bem, desafiando a lei da gravidade, uma multidão de mulheres bruxas de lhoa dançam o fandango de pernas para cima sobre a batuta famosíssima do famoso maestre lobisomem Ilhéu, frente à fogueira montada no Morro do Rapa, da Barra do Sul, modo festejar São João. As mensagens que elas enviaram para o aniversariante através de suas espaçonaves bruxólicas. Olha, veja só, que modernidade, hein? Olha, estavam para frentex. Não leva datas e ela só vai lê-las, aliás, ele só vai lê-las 3 dias após a festa. Hein? Como assim? Eu perguntei. Como que ele, São João, só vai ler 3 dias após a festa? Não entendi. Mas ela, a Madame História, sentou-se do meu lado e falou: espera, eu vou te explicar. Ai, ela estava muito bonita, sabe? Madame História é muito bonita, de cabelos longos e cacheados, vestidos de anquinhas, solta em riba dos pés, delicados, que o Crespo São João nunca soube o dia do seu aniversário. É mesmo? Olha, que interessante, eu não sabia, fiquei surpreso, né? Ela disse assim, ele gosta de tanto de festas que nunca até a data de hoje deixou de comparecer a todas que foi convidado. E sempre o mais animado, né? Diga-se de passagem, entre os animadíssimos das festas que se faz presente. Em certa ocasião, continua a Madame História me contando, ele comentou numa roda de amigos celestiais que se descobrisse o dia do aniversário, daria um pulinho até aqui na Terra, para modo de fazer uma festança muito grande, até deixar a coitadinha da Terra de cucuruco careca. E ele esqueceu-se até da data de aniversário, quando foi decapitado pelos soldados de Herodes, a pedido de Heródias. Bem,
Mas ele disse assim para os anjos, São João, né? Disse: Olha, vocês têm que fazer assim. Como vai precisar de muita lenha, porque vai ser uma fogueira enorme, enorme. Bem, eu acho que vão ter que desmatar todas as matas para fazer essa fogueira altíssima, né? E atiçadíssimas. Eu fiquei meio assim, né? Olhei assim para Madame História. Puxa, mas acabar com nossas matas para fazer uma fogueira. Fiquei pensando. E ela disse assim: por esta razão que você está refletindo também, sabe? O nosso Pai Celestial em riba do céu, que cuida de nós, ficou também refletindo. Ela estava, sabe, muito sentimental quando falou isso, colocando os pincenes por riba dos olhos meio umedecidos, né? E aí ela disse: não, olha, o nosso Pai que lá de riba do céu, que cuida de nós cá embaixo, pensou e recomendou aos seus auxiliares celestiais que, ao se aproximar-se o dia do aniversário dele, de São João, para ele não botar fogo em tudo, né? Aquela coisa e tal, aplicar-lhe então uma injeção de sono profundo para que ele dormisse 6 dias e 6 noites consecutivos. Olha só, bicho. Olha que ideia, não? Logo, rapariga e raparigo, a partir da 0 hora do dia 22 até a 0 hora do dia 25 ou 27, por aí 25, 27, de junho, o santo permanece mergulhado dentro de um profundo sono angelical, modo de evitar que a ideia dele se concretizasse e a cabeça da terra ficasse careca. Ai, São João, acende a fogueira do meu coração. Se São João soubesse quando é o seu dia, descia do céu à terra, que grande festanças faria. Um forte abraço a todos vocês do Francolino.